emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Vice regente William Oliver, esposo de enfeite Márcio Pitecuro, Neo Rogério Miranda, lembra, quem nos protege não dorme, a Pamuque faz seu papel com o projeto sociocultural da cidade de Cambeira, iniciando jovens na arte da música e da dança. Com vocês, Pamuque, em Jucamente. Thank you.
Thank you.